Eu quero te convidar para pensar. Por qual amigo você sente mais respeito? É aquele que está contigo sempre na balada, curtindo os bons momentos? Ou é aquele amigo que às vezes coloca o dedo na ferida e te mostra, te esfrega as verdades na cara e te dá uns conselhos porque você sabe, ele se preocupa contigo? É assim que funciona, né? Quando alguém te dá algo de valor, consequentemente você quer dar algo de valor para essa pessoa. É assim que funciona o gatilho mental da reciprocidade. O fato é, Priscila, o que é valor? Vou te dizer que nas redes sociais, algo só terá valor se você entregar alguma informação, alguma dica que, meu amigo, transforme a vida dessa pessoa, que vá suprir uma dor que ela tem. E se você não der, né, se você sempre der a mesma coisa, todo momento, um post básico, seu valor será, ó, diminuído, porque é visto como uma obrigação. A verdadeira reciprocidade precisa ser mais natural possível. Se você só postar para vender, não vai converter. O seu objetivo aqui nas redes sociais precisa ser construir, edificar e ajudar verdadeiramente as pessoas. O seu conteúdo só vai começar a fazer diferença quando você olhar para o seu conteúdo e dizer: poxa, eu fiz um conteúdo aqui, ó, que eu, se eu não tivesse conhecimento, eu teria aprendido. Né? Você vai ter feito a diferença na vida de alguém. E quando a gente espera uma recompensa imediata com qualquer post básico e mediano, eu sinto te informar, mas está fazendo errado. A mais pura reciprocidade é atingida quando eu estou realmente interessada em ajudar a vida das pessoas que me seguem. E como fazer para as pessoas perceberem o teu valor? Vou te dizer, se você não tiver valor de verdade, ninguém vai perceber. Porque é básico, né? É uma questão de feeling. A pessoa vai olhar e vai dizer: não, não tem valor nenhum. Não adianta eu ler isso aí que não vai ajudar. Você costuma assistir canais, todos os canais de televisão? Olha, eu tenho certeza que não, né? Por quê? Porque você analisa o conteúdo. Você olha subjetivamente e diz: poxa, esse aqui não serve. Esse aqui serve, esse aqui eu odeio. Isso aqui supre o que eu estou precisando. Observa os caras mais fodas da sua área, né? O que que eles estão postando? O seu conteúdo é parecido com o que eles estão fazendo? Eu duvido que, se o seu conteúdo fosse bom pra caramba, não seria consumido. E mais, se o seu conteúdo for bom, a audiência vai compartilhar. Sabe o que é isso? Ela vai usar o gatilho da reciprocidade. É um ciclo permanente que constrói a sua autoridade.